Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Deus nos concede hoje, pela sua graça, a ordenação presbiteral do diácono Vitor Schmutz Putinelli. Ele será configurado a Cristo, sumo sacerdote do sacrifício redentor, mestre da verdade. O sacerdote é chamado a servir o povo de Deus, sendo cooperador da ordem episcopal. No serviço eclesial do ministro ordenado, é o próprio Cristo que está presente à sua igreja, enquanto cabeça de seu corpo, pastor de seu rebanho. Com esta celebração eucarística, inicia-se também o tempo de jubileu dos 60 anos da nossa diocese de Frederico Westphalen. Um momento especial de fé e gratidão na vida desta igreja diocesana. Iniciemos este momento solene. Yeah.
Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A paz esteja convosco. Irmãos e irmãs, reconheçamos as nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bone voluntatis laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te.
Oremos. Ó Deus, que fizestes do vosso Filho único, sumo e eterno sacerdote, dai aos que ele escolheu como ministros e dispensadores nos vossos mistérios fidelidade à missão que receberam. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do profeta Jeremias. Foi-me dirigida a palavra do Senhor, dizendo: antes de formar-te no ventre materno, eu te conheci. Antes de saíres do seio de tua mãe, eu te consagrei e te fiz profeta das nações. Disse eu: ah, Senhor, eu não sei falar, sou muito novo. Disse-me o Senhor: não digas que és muito novo. A todos a quem eu te enviar, irás, e tudo o que eu te mandar dizer, dirás. Não tenhas medo deles, pois estou contigo para defender-te, diz o Senhor. O Senhor estendeu a mão, tocou minha boca e disse-me: eis que ponho minhas palavras em tua boca. Palavra do Senhor. Sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque. Tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque. Palavra do Senhor ao meu Senhor. Assenta-te ao lado meu direito, até que eu ponha os inimigos teus como escabelo por debaixo de teus pés. Tu sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque. O Senhor estenderá desde Sião vosso cetro de poder, pois ele diz: domina com vigor teus inimigos. Tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque. Tu és príncipe desde o dia em que nasceste, na glória e esplendor da santidade, como orvalho antes da aurora eu te gerei.
sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisede. Jurou o Senhor e manterá sua palavra. És sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisede. Tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisede. Leitura da Carta aos Hebreus. Todo sumo sacerdote é tirado do meio dos homens e instituído em favor dos homens, nas coisas que se referem a Deus, para oferecer dons e sacrifícios pelos pecados. Sabe ter compaixão dos que estão na ignorância e no erro, porque ele mesmo está cercado de fraqueza. Por isso, deve oferecer sacrifícios tanto pelos pecados do povo quanto pelos seus próprios. Ninguém deve atribuir-se esta honra, senão o que foi chamado por Deus como Arão. Deste modo, também Cristo não se atribuiu a si mesmo a honra de ser sumo sacerdote, mas foi aquele que lhe disse: Tu és o meu filho, eu hoje te gerei. Como diz em outra passagem, Tu és sacerdote para sempre na ordem de Melquisede. Cristo, nos dias de sua vida terrestre, dirigiu preces e súplicas, com forte clamor e lágrimas, aquele que era capaz de salvá-lo da morte. E foi atendido por causa de sua entrega a Deus. Mesmo sendo filho, aprendeu o que significa a obediência a Deus por aquilo que ele sofreu. Mas, na consumação de sua vida, tornou-se causa de salvação eterna para todos os que lhe obedecem. De fato, ele foi por Deus proclamado sumo sacerdote na ordem de Melquisede. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia.
O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: como meu Pai me amou, assim também eu vos amei. Permanecei no meu amor. Se guardardes os meus mandamentos, permanecerei no meu amor. Assim como eu guardei os mandamentos do meu Pai e permaneço no seu amor. Eu vos disse isto para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja plena. Este é o meu mandamento: amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Ninguém tem amor maior do que aquele que dá vida pelos amigos. Vós sois meus amigos se fizerdes o que eu vos mando. Já não vos chamo servos, pois o servo não sabe o que faz o seu senhor. Eu vos chamo amigos, porque vos dei a conhecer tudo o que ouvi de meu Pai. Não fostes vós que me escolhestes, mas fui eu que vos escolhi e vos designei para irdes e que para produzais fruto e o vosso fruto permaneça. O que então pedirdes ao Pai em meu nome, Ele vo-lo concederá. E isto é o que eu vos ordeno: amai-vos uns aos outros. Palavra da salvação. Permaneçamos em pé. Queira aproximar-se o que vai ser ordenado presbítero, Victor Schmitz Utnell. Presente.
Reverendíssimo Pai, a Santa Mãe Igreja pede que ordenes para a função de presbítero este nosso irmão. Podes dizer-me se ele é digno deste ministério? Tendo interrogado o povo de Deus e ouvido os responsáveis, dou testemunho de que foi considerado digno. Com o auxílio de Deus e de Jesus Cristo, nosso Salvador, escolhemos este nosso irmão para a ordem do presbiterado. Graças a Deus. Sentados. Meu querido filho, Diácono Vítor, que em breve se tornará padre. Caros irmãos, irmãs, dirijo-me a vós com a saudação do apóstolo São Paulo aos Coríntios. A graça do Senhor Jesus Cristo e o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Estamos aqui unidos na alegria, tão eucarística, tão significativa, a da ordenação de um novo sacerdote. Quero, antes de tudo, cumprimentar e felicitar os seus queridos familiares, Vítor, e os seus amigos, muitos provenientes de outros lugares. Quero também cumprimentar e saudar a todo o povo das nossas comunidades, da Diocese de Frederico Westphalen, que aqui estão, aqueles que nos acompanham através das diversas transmissões que estão sendo feitas desta santa celebração. Saudar, cumprimentar os sacerdotes aqui presentes da nossa Diocese e de outras dioceses, diáconos, os nossos seminaristas que aqui se fazem presente, alguns deles não estão aqui, nós estamos assim passando um momento difícil, temos dois seminaristas internados, um em Porto Alegre e outro no Paraguai. Peço a oração de todos vocês por estes dois filhos que estão passando por um momento difícil de saúde, e todos nós, sim, estamos muito unidos a eles neste momento. Certamente eles também estão nos acompanhando, e eu quero expressar a eles o sentimento, o desejo de que logo eles estejam recuperados entre nós. Quero dizer, queridos irmãos, que todos nós devemos sempre rezar muito pelos padres em geral e agora pelo novo sacerdote. Mais do que nunca, ele vai precisar das nossas orações. Ao mesmo tempo que nós damos graças a Deus, que nunca deixa de suscitar ministros de Cristo. E nossa diocese, neste sentido, ela é privilegiada. E nós temos que ser muito, muito agradecidos a Deus, às orações intensas que em todas as comunidades nós temos já o hábito de fazer, pelas vocações. Quando se começou no Brasil uma campanha de orações pelas vocações, isso para nós não trouxe nenhuma novidade, porque esta diocese sempre rezou pelas vocações. Sempre cuidou das vocações. E nós temos essa expressão na diocese, que é a comunidade vocacional Serra, que se dedica a rezar pelas vocações, especialmente estar presente no seminário. Eu sou muito agradecido a vocês, porque vocês dão também aos nossos seminários
assim um ar de família, pais, avós, irmãos, mais velhos, que se fazem sempre presentes no seminário. Isso é uma graça muito grande de Deus. Além, naturalmente, de todas as comunidades que rezam pelas vocações. O padre precisa da nossa oração e nós devemos, dando graças a Deus, pedir que Deus nunca deixe de suscitar ministros de Cristo e suplicar que estes ministros possam ser sacerdotes ainda mais santos e fecundos em nossa diocese e em todo o mundo. O padre Vítor, depois de ordenado, será enviado não a uma determinada paróquia, a um determinado lugar, mas será enviado ao mundo, como preconiza a primeira leitura que nós ouvimos, trecho do livro do profeta Jeremias, que nos ensina que Deus escolhe, chama e envia. E assim o sacerdote não é padre para si, mas ele será enviado a todas as realidades deste mundo. A riqueza espiritual do sacerdócio é enorme. Cada sacerdote, em virtude do sacramento da ordem sagrada, é configurado de uma forma especial a Cristo, sumo sacerdote eterno. E o padre se habilita a representar a Cristo visivelmente, sensivelmente. O padre não é alguém que deve esconder a sua condição. Ele é colocado no mundo para ser visto como tal, para ser conhecido como tal, não para se esconder. Nosso Senhor diz no Evangelho: não se acende uma lâmpada para colocá-la debaixo da cama, mas sim no alto, para que ela brilhe. E um sacerdote deve levar a luz de Cristo a todos os homens. Ele agirá, como a teologia nos ensina, in persona Christi Capitis, ou seja, como instrumento vivo de Cristo, que é cabeça da Igreja. É o que nós pudemos escutar na segunda leitura, o texto escolhido da carta aos Hebreus: homem tirado do meio dos homens e instituído em favor dos homens nas coisas que se referem a Deus. Eu gostaria, queridos irmãos, de nós aproveitarmos esta oportunidade tão bonita de participarmos da ordenação de um novo sacerdote e vos convidar a refletir brevemente sobre alguns aspectos que derivam desta configuração sacramental específica com Cristo. E quero fixar a minha atenção em dois aspectos da vida sacerdotal: a dimensão eucarística e a dimensão eclesiológica. Antes de mais nada, a dimensão eucarística. O Papa São João Paulo II nos recordou, e muitas vezes ele recordou isso, que a Eucaristia e o sacerdócio nasceram juntos no cenáculo em Jerusalém, na noite da Quinta-feira Santa. Assim escreveu o Papa na última carta ao sacerdote, algumas semanas antes da sua morte. A existência sacerdotal deve ter, por um título especial, forma eucarística. Seja o sacerdote, existe para a Eucaristia. O texto escolhido para o Evangelho desta missa, de São João, nos fala deste sentido e desta forma eucarística da vida sacerdotal. Jesus chama os seus discípulos de amigos, fala do amor com que os ama e ensina-os a amar assim como ele os amou.
E qual é a maior prova de amor do Senhor por nós? Foi aquela de unir a sua entrega na cruz com a sua presença entre nós na Eucaristia. Portanto, querido Padre Vítor, daqui a instantes você será padre. Nosso Senhor ensina você a celebrar a Sagrada Eucaristia, fazendo de cada missa o teu calvário, a tua cruz, ou seja, a tua entrega, a tua generosa entrega de vida pelos irmãos. Existe, portanto, um laço indissolúvel entre o sacerdócio e a Eucaristia. O sacerdote, o padre, é para a Eucaristia. E a Eucaristia, sendo o pão da vida para todos os cristãos, só pode ser realizada pelos sacerdotes. Assim, o mistério pascal da morte e ressurreição de Cristo torna-se sacramentalmente presente no sacrifício da missa. Vale a pena escutar também o Papa Bento XVI, o Papa Emérito, que quis sublinhar esta verdade da fé na abertura do ano da fé, que a Eucaristia faz constantemente presente o Cristo ressuscitado, que continua a dar-se a nós, chamando-nos a partilhar a mesa do seu corpo e sangue. Caro Diácono Vítor, e demais padres aqui presentes, cada ordenação é também uma renovação da nossa ordenação sacerdotal. Portanto, tenhamos sempre presente que o dom e a tarefa de consagrar a Eucaristia que o Senhor vos dá, traz consigo uma responsabilidade muito grande. Queridos padres, querido diácono, muitas vezes vem à nossa mente, e também virá à tua mente, que nós somos homens pobres, pecadores. E é verdade, assim nós o somos. Mas não devemos ter medo. Deus que nos chamou, também nos oferece toda a sua ajuda para que sejamos sacerdotes santos. Ou seja, o que é ser um sacerdote santo? É ser um sacerdote apaixonado por Cristo, dedicado à salvação das almas, plenamente disponíveis para as necessidades do apostolado que nos foi confiado. Eu gosto de pegar o exemplo de um santo da igreja, São José Maria, que gostava de definir a si mesmo como um sacerdote de Jesus Cristo e também como um sacerdote pecador que ama loucamente Jesus Cristo. As duas coisas estão perfeitamente reconciliadas, porque a dignidade incomparável do padre não é dele própria, é uma grandeza emprestada, compatível com a nossa pequenez. O mesmo São José Maria dizia assim: peço a Deus nosso Senhor que dê a todos os sacerdotes a graça de fazer coisas santas de uma forma santa, de refletir mesmo nas nossas vidas de pecadores as maravilhas da grandeza de nosso Senhor. Finalmente, querido diácono, você também será um sacerdote, um homem da comunhão eclesial. Se a igreja faz a Eucaristia através dos seus sacerdotes, é também verdade que a própria igreja nasce da Eucaristia, como São João Paulo II sublinhou. Da dimensão eucarística do sacerdócio deriva necessariamente a sua dimensão eclesiológica. O padre é para a Eucaristia na igreja e ao serviço da igreja. A Santa Missa não é algo particular, não é algo próprio, individual,
é a oração de toda a igreja. Sem comunhão plena com a igreja, com o Romano Pontífice e com o seu próprio ordinário, o seu bispo, o sacerdote não pode realizar um autêntico serviço eclesial. Sem essa dimensão de comunhão, o sacerdote transformará a sua paróquia numa chácara, seu sítio pessoal. Mas cada comunidade cristã não pertence ao sacerdote, ela é uma comunidade da igreja. Desde os primeiros tempos, um testemunho importante encontra-se desta comunhão, encontra-se na própria liturgia da missa, onde é feita a menção tal e a sua cabeça visível, o Papa. Nós estamos em comunhão com o Santo Padre, o Papa Francisco, bem como a comunhão com o próprio bispo e com todos os demais bispos que estão em comunhão com a igreja. Por isso, é tarefa de todos nós, e primeiro dos padres, assegurar que esse precioso patrimônio não só não seja disperso, mas tenha na tua vida, querido diácono, um reforçado empenho de uma comunhão compacta, afetiva e eficaz em torno do Vigário de Cristo, em conjunto com o bispo e com os teus irmãos sacerdotes de Deus. Tu, caro ordenado, além de oferecerdes alegremente, como todos os fiéis, muitas orações e muitas mortificações pela igreja, pelo Romano Pontífice, pelo bispo diocesano e pela diocese, terás a partir de agora nas tuas mãos meios práticos para fortalecer esta comunhão. O buscar a tua conformidade com Cristo sacerdote permitirá que ensines com autoridade a palavra de Deus. Por isso, querido diácono, quero pedir a você, aprofunda, onde você estiver, a doutrina da igreja, que eu sei que conheces bem. Antes de mais, pelo teu exemplo e a tua adesão ao magistério da igreja. Outra forma específica de que sejas construtor de comunhão na igreja, como sacerdote, é a alegre, generosa e sempre cansativa dedicação ao ministério da reconciliação que hoje te é confiado. Você recebeu da diocese o documento que te dá o poder do uso de ordens, especialmente para as confissões. Isso, o atendimento do sacramento da confissão, deve ser outra das tuas paixões dominantes. A primeira é a Eucaristia, e a segunda é esta, da confissão. Aproximar muitas almas de Deus no sacramento da penitência. Esta recomendação é válida para todos nós, ministros de Deus. Mais do que nunca, hoje, é preciso fazer uma grande catequese da confissão. Trazer os paroquianos, os amigos, os familiares, os conhecidos ao sacramento da misericórdia divina, porque isso os fará mais felizes. E eles também serão encorajados a trazer outros para a confissão e para serem filhos de Deus que vivem em comunhão com seu Pai. Cuida, querido diácono, como padre, de todos. Você vai passar pelos lugares que a igreja te indicar, sejam as paróquias, o seminário, enfim, onde você for dedicar o teu apostolado. Cuida de todos, mas cuida especialmente dos mais humildes, os mais simples, aqueles que se sentem mais abandonados. É fácil trabalhar com as pessoas que gostam de nós, ou que nos apoiam, ou que já estão na igreja.
mas é preciso dilatar o teu coração sacerdotal para os limites mais longínquos e distantes de Deus. Interessa-te por todos, não desprezes nunca ninguém. Abre o teu coração sacerdotal a todos, porque todos esperam de ti que os leves a Deus. Quero encerrar esta homilia, transmitindo o pensamento do Santo Padre, o Papa Francisco, em uma homilia de ordenação sacerdotal. Tenho certeza que o Papa dirigiria a você estas palavras: exercereis também em Cristo o munus de santificar. Pelo vosso ministério se realiza plenamente o sacrifício espiritual dos fiéis, unido ao sacrifício de Cristo, que com eles é oferecido pelas vossas mãos sobre o altar, de modo sacramental, na celebração dos santos mistérios. Toma, pois, consciência do que fazes, imita o que realizas, e celebrando o mistério da morte e da ressurreição do Senhor, esforça-te por fazer morrer em ti todo o mal e por caminhar na vida nova. Por intercessão dos bem-aventurados Manuel e Adílio e de Maria, mãe da Igreja e mãe dos sacerdotes e mãe de todos os cristãos, que Deus te abençoe e te conduza no teu ministério. Amém. O eleito ao presbiterado, diante do bispo e dos fiéis, manifesta a vontade de exercer o seu munus, de acordo com a vontade de Cristo e da Igreja, sob a autoridade do bispo. Em seguida, na ladainha, pediremos a graça de Deus para o eleito. Caro filho, antes de ingressares na ordem dos presbíteros, deves manifestar perante o povo o propósito de aceitar este encargo. Queres, pois, desempenhar sempre a missão de sacerdote no grau de presbítero, como fiel colaborador da ordem episcopal, apacentando o rebanho do Senhor sob a direção do Espírito Santo? Quero. Queres com dignidade e sabedoria desempenhar o ministério da palavra, proclamando o Evangelho e ensinando a fé católica? Quero. Queres celebrar com devoção e fidelidade os mistérios de Cristo, sobretudo pelo sacrifício eucarístico e o sacramento da reconciliação, para louvor de Deus e santificação do povo cristão, segundo a tradição da Igreja? Quero. Queres implorar conosco a misericórdia de Deus em favor do povo a ti confiado, sendo fielmente assíduo ao dever da oração? Quero. Queres unir-te cada vez mais ao Cristo, sumo sacerdote, que se entregou ao Pai por nós, e ser com Ele consagrado a Deus para a salvação da humanidade? Quero, com a graça de Deus. Prometes respeito e obediência a mim e aos meus sucessores? Prometo. Deus, que te inspirou este bom propósito, que conduza sempre mais à perfeição. Roguemos, irmãos e irmãs, a Deus Pai Todo-Poderoso, que derrame com largueza a sua graça sobre este seu servo, que ele escolheu para o cargo de presbítero. Ajoelhemo-nos.
Mãe de Deus, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. Santos anjos de Deus, rogai por nós. São João Batista, Maria Madalena, rogai por nós. Santo Esteban, rogai por nós. Santo Inácio de Antioquia, rogai por nós. São Lourenço, rogai por nós. Santa Perpétua e Santa Felicidade, rogai por nós. Santa Inês, rogai por nós. São Gregório, rogai por nós. Santo Agostinho, rogai por nós. Santo Atanásio, São Domingos, rogai por nós. São Francisco Javier, rogai por nós. Santo Tomás de Aquino, rogai por nós. São João Maria Vianney, Maria de Montfort, rogai por nós. São José Maria Escrivá, rogai por nós. Santa Catarina de Sena, rogai por nós. Santa Teresa
pureza de Jesus. Rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus. Rogai por nós. Beato Pio IX. Ouvi-nos, Senhor, nosso Deus, e derramai sobre este vosso servo a bênção do Espírito Santo e a força da graça sacerdotal, a fim de que acompanheis com a riqueza de vossos dons os que apresentamos à vossa solicitude para serem consagrados. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Levantemos. Pela imposição das mãos do bispo e pela prece de ordenação, é conferido ao eleito o dom do Espírito Santo para o munus de presbítero. Acompanhemos este, que é o momento central da ordenação, em profundo silêncio e oração. Fecha depois os padres aqui. Assisti-nos, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, Autor da dignidade humana e Distribuidor de todas as graças, que dais crescimento e vigor a todas as coisas, e para formar um povo sacerdotal, estabeleceis em diversas ordens os ministros de Jesus Cristo, vosso Filho, pela força do Espírito Santo. Já no Antigo Testamento,
em sinais prefigurativos, surgiram vários ofícios por vós instituídos, de modo que, tendo à frente Moisés e Arão, para guiar e santificar o vosso povo, lhes destes colaboradores de menor ordem e... Assim, no deserto, comunicastes a 70 homens prudentes o Espírito dado a Moisés, que com o auxílio deles pôde mais facilmente governar o vosso povo. Do mesmo modo, derramastes copiosamente sobre os filhos de Arão da plenitude concedida a seu pai, para que o serviço dos sacerdotes, segundo a lei, fosse suficiente para os sacrifícios do tabernáculo, que eram sombra dos bens futuros. Na plenitude dos tempos, Pai Santo, enviastes ao mundo o vosso Filho Jesus, apóstolo e pontífice da nossa fé. Ele, pelo Espírito Santo, a vós se ofereceu na cruz como hóstia pura e fez os seus apóstolos, santificados na verdade, participantes da sua missão, e lhes destes colaboradores para anunciar e consumar em todo o mundo a obra da salvação. Concedei também agora à nossa fraqueza, Senhor, este colaborador de que tanto necessitamos no exercício do sacerdócio apostólico. Nós vos pedimos, Pai Todo-Poderoso, constituí este vosso servo na dignidade de presbítero. Renovai em seu coração o espírito de santidade. Obtenha ele, ó Deus, o segundo grau da ordem sacerdotal que de vós procede, e sua vida seja exemplo para todos. Seja ele cooperador zeloso de nossa ordem episcopal, para que as palavras do Evangelho, caindo nos corações humanos, através de sua pregação, possam dar muitos frutos e chegue até os confins da terra com a graça do Espírito Santo. Seja ele, juntamente conosco, fiel dispensador dos vossos ministérios, de modo que o vosso povo renasça pela água da regeneração, ganhe novas forças do vosso altar, os pecadores sejam reconciliados e os enfermos se realizem. Esteja ele sempre unido a nós, Senhor, para implorar a vossa misericórdia em favor do povo a ele confiado e em favor de todo mundo. Assim, todas as nações reunidas em Cristo se convertam em um só povo para a consumação do vosso reino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O meu sacerdote, Padre Victor, será agora revestido com os paramentos sacerdotais. A estola é a veste de distinção, símbolo da imortalidade. A casula é o símbolo da caridade, que torna suave o jugo do Senhor. Deste modo, manifesta-se também exteriormente o ministério que de hoje em diante ele irá exercer na liturgia. Sir.
Padre Vitor. É na outro braço. Dixi Dominus Domino meo, sede ad extris meis. Sacerdos in eterno, Christus Dominus, secundum ordine perdiscete, valere divinum obtuli. Donne et bonan inimicos tuos scabellum pedum tuorum. Por mais para frente esse banco, por causa desse negócio aqui. Acompanhemos. Acompanhemos a unção das mãos sacerdotais com o óleo do Santo Crisma, que simboliza a especial participação do presbítero no sacerdócio de Cristo. A seguir, as mãos ungidas do neopresbítero serão cingidas com um lenço a ser desatado por seus pais, que receberão a sua primeira bênção sacerdotal. Nosso Senhor Jesus Cristo, a quem o Pai com e revestiu de poder, te guarde para a santidade do povo fiel e para oferecer o santo sacrifício. O neo-sacerdote recebe o pão e o vinho, que serão consagrados, sinais do munus de presidir a Eucaristia e de seguir a Cristo crucificado.
recebe a oferenda do povo santo para apresentá-la a Deus. Ciência do que vais fazer e põe em prática o que vais celebrar, conformando tua vida ao mistério da cruz do Senhor. Pelo abraço da paz, o bispo acolhe o neo sacerdote na cooperação de seu ministério. Também o fazem os outros presbíteros presentes, acolhendo-o no comum ministério em sua ordem. Amor.
Creio em um só Deus. Coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus e se encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos. Padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras. E subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. E de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo o seu batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Aceitai, Senhor, o
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que escolheste sacerdotes para servirem o vosso altar e o vosso povo, concedei por este sacrifício que o serviço deles sempre vos agrade e produza em vossa Igreja frutos que permaneçam, por Cristo Senhor nosso. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graça sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Tu, Cristo, vosso Filho, e Senhor nosso, servo obediente e cheio de misericórdia, brotam todos os ministérios. Ele mesmo, sacerdote eterno e pastor dos pastores, nos ensina a servir a todos, e escolhendo os dispensadores dos ministérios divinos, reveste-os com variedade de dons e carismas, para que sempre e em todo lugar ofereçam o sacrifício perfeito e edifiquem com a palavra e os sacramentos a Igreja peregrina e santa, ela que é a comunidade da nova aliança e templo vivo do vosso louvor. Por essa razão tão grande, nós nos unimos a todas as criaturas e proclamamos jubilosos vossa glória, cantando a uma só voz. Oh,
Pai de misericórdia, a quem sobem nossos louvores, nós os pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo, o Papa Francisco, por mim, vosso indigno servo, e por todos os que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas, e de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir. Eles vos oferecem conosco este sacrifício de louvor por si e por todos os seus, e elevam a vós as suas preces para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Em comunhão com toda a Igreja, veneramos a sempre Virgem Maria, Mãe de nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, e também São José, Esposo de Maria, os santos apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Filipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisólogo, João e Paulo, Cosme e Damião, os Beatos Manuel e Adílio e todos os vossos santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção, por Cristo Senhor nosso. Amém. Recebei, ó Pai, com bondade a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família. Nós a oferecemos também por este vosso servo, Padre Vítor, que vos dignastes elevar à ordem do presbiterado. Conservai nele os vossos dons, para que faça frutificar o que de vós recebeu. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos a vós, ó Pai, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e o sangue de vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu, por Cristo Senhor nosso. Amém. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas que partiram desta vida marcados com o sinal da fé. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Por Cristo Senhor nosso. Amém. E a nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade e Perpétua, Águeda e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia e todos os vossos santos, por Cristo Senhor nosso. Por ele não cessais de criar e santificar esses bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Precepti salutaribus moniti, et divina institutioni formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança,
aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, e dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Oremos. Ó Deus, que os vossos sacerdotes e fiéis encontrem a vida nesta Eucaristia que oferecemos e recebemos, para que, unidos a vós por um amor eterno, possam vos servir dignamente, por Cristo Senhor nosso. Excelentíssimo e reverendíssimo Dom Antônio Carlos Rossi Keller, nosso bispo diocesano, reverendíssimos sacerdotes, excelentíssimo senhor José Alberto Panosso, prefeito municipal, reverendos diáconos, reverendos religiosos e religiosas, caríssimos seminaristas, queridos irmãos e irmãs em Cristo Jesus, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Ao final desta Santa Missa, não poderia deixar de dirigir-me aos presentes e agradecer por tantas graças recebidas. Em primeiro lugar, dirijo-me à Santíssima Trindade. Obrigado, Pai Santo, porque nos criastes e nos amastes quando não merecíamos, enviando o Teu Filho unigênito como vítima de expiação. Obrigado, Senhor Jesus, porque Te fizestes o Cordeiro sem mancha, que derramou sangue precioso no madeiro da cruz para redimir os nossos pecados. Obrigado, Jesus, por Teu amor, porque assim permaneces em nós e o Teu amor em nós é elevado à plenitude. Obrigado, Espírito Santo, Paráclito e Divino Consolador, porque me defendestes das ciladas do inimigo, me consolastes nas horas de sofrimento e me iluminastes nos momentos de dúvida. Em segundo lugar, dirijo-me à minha família. Agradeço a tia e primo presentes, mas o meu olhar se volta principalmente a meu pai, Paulo Wellington, a minha mãe, Cecília, e a minha irmã Marina. Antes de ser formado no ventre materno, o Senhor me conhecia e me consagrou. Mas nesta terra, Deus se serve de pessoas humanas para levarem a bom termo o seu plano divino e colaborarem com a sua obra. Pai e mãe, obrigado por terem me gerado, por terem me educado com valores humanos e cristãos. A primeira bênção sacerdotal que vocês receberam e o manitúrdium que te acompanhará, mãe, até o final, são sinais do que posso lhes retribuir pelo muito que fizeram por mim. A minha irmã Marina, obrigado pela amizade e pelo carinho. Amo vocês. A distância física não nos separa, porque nossos corações estão sempre unidos. Contem comigo. Nisto se manifestou o amor de Deus para conosco, em nos ter enviado ao mundo seu Filho único, para que vivamos por Ele. E nós conhecemos e acreditamos no amor que Deus tem para conosco. Este lema que assumi como bom propósito para viver o ministério sacerdotal é uma profissão de fé na verdade do amor de Deus, que recebi no dia do santo batismo junto com a filiação divina. Neste sentido, agradeço a graça de pertencer à Santa Igreja Católica, nossa mãe e mestra, corpo místico do Senhor. Neste espírito, agradeço a Diocese de Rio Grande e a comunidade do Imaculado Coração de Maria, onde recebi as primícias da fé. Agora o meu agradecimento deve dirigir-se à Diocese de Frederico Westphalen, que me acolheu. Agradeço ao Senhor Bispo Dom Antônio, nosso Pai, por tudo que fez por mim. Vossa caridade pastoral
salvou e continuará salvando muitas vocações. Nestes tempos de crise de fé, onde por vezes a barca da igreja parece perecer em meio às tempestades do mundo, mais do que nunca se mostra desafiadora a prudência pastoral exigida de um sucessor dos apóstolos. Saiba, Vossa Excelência, que suas palavras continuarão ressoando muito além das fronteiras geográficas de nossa diocese, pois onde há um pastor que defende a fé católica, o rebanho não perece diante dos lobos e as ovelhas seguem a sua voz. Deus o conserve fiel em sua missão. Assim, muitos lembrarão de Vossa Excelência e da nossa diocese, pastor e rebanho, que em tempos difíceis guardaram o depósito da fé. Como colaborador de vossa ordem episcopal, reafirmo minha obediência e respeito filial. Todo sacerdote é tirado do meio dos homens e instituído em favor dos homens nas coisas que se referem a Deus para oferecer dons e sacrifícios pelos pecados. O dom supremo de trazer Nosso Senhor à terra agindo em persona Christi e sendo realmente alter Christus no meio do mundo não pode ser medido por cálculo humano. Dizia São João Maria Vianney: se entendêssemos na terra o que é um padre, morreríamos não de susto, mas de amor. Oh, como sacerdote é algo sublime! Deus lhe obedece, diz duas palavras e Nosso Senhor desce do céu. Se não tivéssemos o sacramento da ordem, não teríamos Nosso Senhor. Todavia, como sacerdote, deverei ter bem presente as palavras da carta aos Hebreus e ter compaixão dos que estão na ignorância e no erro, porque também eu, como homem, continuarei cercado de fraquezas e deverei oferecer sacrifícios tanto pelos pecados das almas a mim encomendadas quanto por mim mesmo. Deverei compreender que carrego este tesouro em vasos de barro para que seja percebido que tão grande dom não vem do humano, mas de Deus. Que eu não perca a virtude da humildade necessária para o exercício do ministério. O sacerdote é o amor do coração de Jesus. Quando virdes o Padre, pensai em Nosso Senhor Jesus Cristo, dizia o cura d'Ars. Deus me dê a graça de ser verdadeiro cura de almas, imitando os exemplos dos santos sacerdotes e administrando os sacramentos e pregando o Evangelho com fidelidade. Neste sentido, agradeço aos bons sacerdotes que inspiraram meu discernimento e caminhada vocacional. Não poderia deixar de lembrar do Padre Gil Raul Pereira Júnior, da Diocese de Rio Grande, que em minha infância e adolescência foi um instrumento de Deus para que eu fosse chamado ao sacerdócio. Ao Padre Gil, a minha gratidão e estima. Minha lembrança e gratidão também se estende aos muitos e bons sacerdotes da minha diocese de origem que me inspiraram e auxiliaram. Agradeço de modo especial ao Padre José Francisco Giriboni Cardoso aqui presente. Os desígnios de Deus me conduziram a esta porção do povo de Deus que é a diocese de Frederico Westphalen. Não poderia deixar de agradecer aos sacerdotes que aqui me acolheram. Ao Padre Rudinei Negri, pároco de Tiradentes do Sul, que me acompanhou em estágio pastoral, a minha gratidão. Aos formadores de nosso seminário, ao reitor, Cônego Elisandro Fiametti, cuja experiência de vida e sacerdócio me ajudaram a crescer em humildade e amadurecer. Aos padres Cláudio Miro Monteiro e Anderson Pelizari, que foram vice-reitores, o meu agradecimento. Ao diretor espiritual geral de nossos seminários, não pôde estar aqui, está cuidando do nosso seminarista Igor Pavan III, Padre Victor Agostinho Sequeiros, cuja firmeza de doutrina e piedade muito me auxiliaram, e ao Padre Pedro Williamsens, que foi meu diretor espiritual pessoal nestes anos e ajudou-me a crescer em virtude. A eles, o meu muito obrigado.
Minha gratidão aos párocos de pastoral que me acompanharam nestes anos de formação, especialmente ao padre Jacó André Voaden e ao padre Jacó André Kunrat, aqui presentes. Obrigado por sua amizade e testemunho sacerdotal. Agradeço aos demais amigos, sacerdotes, colegas de seminário. Agora somos irmãos, também no ministério. Dirijo-me de modo especial aos sacerdotes de nossa diocese e peço a vossa licença para ingressar no presbitério desta igreja diocesana. Meu desejo é aprender dos senhores e somar forças em prol da nova evangelização. Em tempos de crises vocacionais, precisamos louvar a Deus pelos nossos muitos e bons seminaristas. Me dirijo agora a vocês e lhes digo: vale a pena seguir nosso Senhor, Ele é nosso amigo e nunca nos abandona. Unimos nossos corações aos seminaristas Igor Pavantres e o seminarista Eduardo Marreco, que estão agora em tratamento de saúde. Dirijo-me agora àqueles que me auxiliaram nestes últimos momentos antes da ordenação. Agradeço ao padre Luiz Maria de León, prior da Cartuxa de Ivorá, que pregou os exercícios espirituais preparatórios à ordenação sacerdotal. Meu agradecimento àqueles que contribuíram para que esta celebração acontecesse. Ao Monsenhor Leonir Fainelo, pároco desta catedral, que acolheu a ordenação. Deus deu-me a graça de ser o primeiro padre ordenado nesta igreja após a sua reforma. É muito bom enxergar que a obra outrora protagonizada por Monsenhor Vitor Batistella foi revitalizada pelos esforços do povo frederiquense e de seu pároco, Monsenhor Leonir. Nestes tempos de provação, também em sua vida, seu testemunho de entrega sacerdotal é testemunha para nós, padres mais novos. É modelo para todos nós. Muito obrigado, Monsenhor. Agradeço aos sacerdotes do cerimonial diocesano, sempre prontos a zelar pelo decoro, sobriedade e sacralidade das celebrações litúrgicas. Agradeço aos seminaristas que serviram o altar, ao coral da Comunidade Missionária de Jesus, que embelezou mais ainda esta Santa Missa com o canto litúrgico, ao Complexo Luz e Alegria, que se dispôs a transmitir esta celebração. Muito obrigado ao padre Adrian Cortes, reitor de nosso seminário menor, pela acolhida e atenção nesses dias. Obrigado à comunidade Legati Christi, pela assistência aos hóspedes no centro de formação. E muito obrigado ao Movimento Serra, pela generosidade nestes últimos dias. Agradeço, por fim, e eu encerro, a todos os demais leigos e leigas aqui presentes, fiéis desta catedral, fiéis da paróquia Nossa Senhora das Graças de Tiradentes do Sul, paróquia que me adotou nesta diocese, fiéis da minha paróquia de origem e das paróquias onde trabalhei na diocese de Rio Grande e na nossa diocese de Frederico Westphalen. Agradeço a presença de membros do Centro Cultural Dom Bruno Maldaner, aqui de Frederico Westphalen, e do Centro Cultural São Miguel Arcanjo, de Porto Alegre. Obrigado aos benfeitores de nossos seminários e aos amigos e amigas que atravessaram o estado e enfrentaram o calor do Rio Grande para estarem aqui. A vocês, vindos de perto e de longe, e aqueles que nos acompanham pela FWTV, vocês estiveram comigo em minha caminhada vocacional. Viveram comigo os dramas e as alegrias, as quedas e as vitórias. Muito obrigado por tudo. Hoje é o dia da vitória de Deus, que não nos abandona, mas cumpre as suas promessas. Cada vez que eu oferecer o santo sacrifício da missa, me lembrarei de vocês. A Santa Virgem Maria, Rainha do Clero, cujo imaculado coração me acompanha desde a infância, quando decidi ser padre, interceda pelo meu ministério sacerdotal,
para que estas mãos ungidas não sejam causa de desgosto para Deus, mas causa de santificação e salvação para as almas. A Imaculada, medianeira de todas as graças, consagro o meu ministério e convido a todos os presentes para, de pé, lhe saudarmos cantando a Salve Regina. Ora pro nobis Santa Dei Genitris. Origine amiciamo de promissionibus Christi. Queridos irmãos e irmãs, antes de dar a bênção final desta celebração, eu quero agradecer assim muito especialmente a presença entre nós do prefeito e da primeira-dama da nossa cidade, de Frederico Westphalen. Agradecer a presença de todos vocês aqui nesta noite, especialmente dos padres, tanto da nossa diocese como das outras dioceses, os diáconos, seminaristas, a comunidade missionária de Jesus, a comunidade Legate Christi, a comunidade Morada do Senhor. Assim quero não apresentar, mas assim vocês devem conhecer, que foi ordenado diácono na sexta-feira passada. Então ali o João, diácono João, que vai fazer a despedida, e o diácono Martim, que serviu também nesta celebração. O ano que vem, se Deus quiser, nós nos reuniremos para a ordenação dos dois. E também apresentar a vocês o destino pastoral do novo padre, do padre Vitor. Agora nós temos dois padre Vitor na diocese, então precisa chamar o padre Vitor Puccinelli. Então o padre Vitor vai dedicar os primeiros meses do seu ministério em auxiliar uma paróquia cujo pároco sofreu um acidente, está acamado. Ali tem um vigário paroquial, e o padre Vitor vai então prestar o seu serviço em Rodeio Bonito. Depois que terminar esse momento de ajudar nessa situação, ele vai assumir como vigário paroquial na paróquia Santo Antônio de Coronel Bicaco, cujo pároco, padre Rafael, está aqui, e eu quero pedir ao padre Rafael que assim, simbolicamente, dê um abraço ao padre Vitor, acolhendo ele ali nesta comunidade, onde ele será vigário paroquial. O padre Rafael já tem sempre cara de sua contente, agora a cara dele está mais contente. Também eu quero
assim pedir as orações de todos, como já foi várias vezes dado, pelos dois nossos seminaristas que estão passando um momento assim difícil em relação à sua saúde, o Igor e o Eduardo. O Igor que inicia, se Deus quiser, o ano que vem a teologia, o Eduardo que está na filosofia. E também as nossas orações pelo padre Paulo Kempka, que está se recuperando desse acidente, desta queda que ele teve. Padre Evandro, da paróquia de Seberi, que está também passando um momento complicado com a sua vista. E o padre Angelim, padre Antônio Ângelo da Alpiva, que está assim um pouquinho fraco, com esse calor todo, com essa situação, está assim muito sensível com a saúde. Tanto a diocese como a sua família estão cuidando dele com carinho, como cada padre merece ser cuidado e tratado. Peço a oração e convido todos nós que rezemos uma Ave Maria nestas intenções, né, para que Deus possa ajudar sempre estes que precisam da nossa oração agora urgente, e a todos os padres, o bispo também, os nossos seminaristas, para que sejamos sempre fiéis à nossa vocação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. E muito especialmente quero agradecer ao padre Rudinei Negri, onde, na sua paróquia amanhã, o padre Vitor celebrará a sua primeira missa, a comunidade de Tiradentes do Sul, que quando o padre Vitor veio para cá como seminarista, ele ficou um tempo ali na paróquia de Tiradentes do Sul. Pequeno tempo em Derrubadas, mas a maior parte do tempo ele foi acompanhado, e quando nós precisávamos de uma decisão, é assim que funciona na diocese, acolhemos ou não esse seminarista, então nós recebemos o sim da paróquia de Tiradentes do Sul, o seu pároco e daquela comunidade. Muito obrigado, padre Rudi. Ele não é o primeiro, já são vários que passam por ali. Graças a Deus que você tem esse cuidado. E muito obrigado aos paroquianos de Tiradentes do Sul. E quem não conhece Tiradentes do Sul, não vou fazer propaganda, deve ir a Tiradentes do Sul, ver a cidade. É uma cidade pequena, humilde, da nossa diocese, com uma igreja fantástica, fruto do trabalho do padre Rudinei ali. Todas as igrejas são muito bonitas, mas aquela especialmente ficou muito bonita com o trabalho que foi feito ali. Será a primeira missa, a primícia sacerdotal do padre Vitor. Inclinai-vos para receber a bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, pastor e guia da igreja, te guarde constantemente com sua graça, para cumprires com fidelidade os deveres de presbítero. Ele te faça no mundo servo e testemunho da verdade e do amor de Deus, e ministro fiel da reconciliação. Ele te faça verdadeiro pastor, que leve ao seu povo o pão vivo e a palavra da vida, para que cresça na unidade do corpo de Cristo. E a todos vós aqui reunidos, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Agora todos nós vamos receber a bênção neo-sacerdotal, a primeira bênção do novo sacerdote.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela imposição de minhas mãos, neos sacerdotais, pela intercessão da Santíssima Virgem Maria, de São José, seu castíssimo esposo, de São João Maria Vianney e dos Beatos Manuel e Adílio, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Thank you.
Thank you.
Boa noite a você que segue nos acompanhando nesta noite tão especial, noite que marca as comemorações dos 60 anos da Diocese de Frederico Westphalen, noite de ordenação aqui na Catedral Santo Antônio, um momento muito especial. Você que segue nas plataformas do Complexo Luz e Alegria, obrigado pelo seu carinho nesta noite de sexta-feira. Aqui ao meu lado, Monsenhor Leonir Fainello, participou aqui da celebração também, Dom Antônio presidiu a ordenação do Padre Vitor, um momento marcante para a Diocese, para a Catedral, para a Paróquia da Diocese. Boa noite, Monsenhor. Boa noite, Ângelo. Boa noite, ouvintes da Rádio Luz e Alegria, da FWTV, internautas do Folha, todas as redes sociais que formam o grande complexo da Rádio Luz e Alegria. De fato, é um momento muito bonito para nós aqui na Diocese, porque hoje aconteceu a abertura da comemoração dos 60 anos de nossa Diocese. E nada melhor do que começar, iniciar essa caminhada tão bonita com uma ordenação sacerdotal. Então nós tivemos a ordenação muito bonita, muito participada, muito assim, marcante na vida de todos nós. Então, como ele, o novo sacerdote, e Dom Antônio falaram, sacerdócio é uma graça de Deus, uma bênção de Deus, e com certeza essas ordenações, elas renovam também o nosso, a nossa vida sacerdotal, porque a gente fica lembrando, eu já são quase 36 anos, mas a gente viveu aquele mesmo dia, porque há 36 anos atrás, quando se celebrava os 25 anos da Diocese, eu estava sendo ordenado aqui. Então, esse é um momento bonito, é um momento de celebrar, de testemunhar e de confraternizar espiritualmente com todas as pessoas com quem a gente fez caminhada, faz caminhada e o que elas representam na nossa vida. Eu desejo que o novo sacerdote, que agora por um tempo vai trabalhar em Rodeio Bonito, ajudando o nosso colega, o padre, que está um pouco assim doente também, sofreu um acidente, que ele possa fazer um trabalho bonito lá, e com certeza ele vai fazer, menino muito inteligente, muito capaz, e depois na paróquia, onde ele vai atuar como vigário paroquial. Então eu desejo ele muita sorte e agradeço, acho que é o meu papel também, de como pároco da catedral, agradecer todo o trabalho que foi feito pela ordenação e agradecer a Deus pelo trabalho que o Complexo Luz e Alegria faz em divulgar, assim como a FWTB, TV e as redes sociais, aquilo que acontece aqui na nossa diocese e mais precisamente aqui na paróquia da Catedral. Então, levo o meu abraço à grande família do Complexo Luz e Alegria, do Jornal Folha, da FWTV, e que vocês continuem fazendo esse trabalho, que é um trabalho de evangelização. Vocês fazendo com que as pessoas que não podem vir aqui à Igreja Catedral, vocês entram nas casas através da TV, da rádio e das redes sociais. Um obrigado e que Deus os abençoe e que vocês sejam muito felizes e continuem evangelizando, que é um trabalho magnífico que vocês fazem. O senhor falou que vem um filme à cabeça, mas o senhor e o Dom Antônio também, em muitas entrevistas que eu já acompanhei, vocês destacam a felicidade que é a Diocese de Frederico ser uma das dioceses que mais forma os seus seminaristas, que mais tem esse processo em andamento de diáconos, tivemos agora na última semana, e de ordenações. Isso é um orgulho, né, Monsenhor? Eu me sinto muito feliz por trabalhar nessa diocese. E destes 60 anos que a diocese vai celebrar, eu tenho a alegria de estar aqui trabalhando há quase 36 como padre. Então a gente faz parte dessa história, a gente fez caminhada com a história. Eu tive a graça de ter presente na minha ordenação o primeiro bispo, Dom João Hoffmann, hoje falecido. Depois eu tive a alegria de trabalhar muitos anos com Dom Bruno, também hoje falecido. Tive a alegria de trabalhar com Dom Zeno e agora tenho a alegria de trabalhar com Dom Antônio. Então, graças ao bom Deus, eu posso dizer que eu sou muito feliz porque eu tive esta oportunidade
de trabalhar com essas pessoas que sempre levaram e trabalharam muito pelas vocações. Todos eles se preocupavam com as vocações. E hoje, Frederico Westphalen se destaca principalmente pelo trabalho dos bispos e também pelas orações que a comunidade faz. Para nós é hábito aqui na Igreja Catedral fazer a oração pelas vocações diariamente, em todas as missas. Então, eu fico assim feliz por fazer parte dessa história e fazer parte dessa caminhada tão bonita da nossa diocese, que é, com certeza, uma diocese que valoriza esse trabalho, que quer bem para o seminário. E assim como dizia o bispo Dom Bruno, o seminário é a pupila dos olhos de um bispo. Porque se o bispo tem sacerdotes, ele consegue fazer um trabalho melhor. E graças a Deus, a nossa diocese talvez seja a diocese onde o número de padres, que é grande, mas a idade, a média dos padres, ela é bem baixinha. Então, assim, não sei se chega a 40 anos. Aí mostra a vitalidade da nossa diocese de Frederico. Bom, senhor, eu tenho que lhe fazer essa pergunta porque eu tenho certeza que quem nos acompanha também quer saber. A gente recebe muitas ligações lá na rádio querendo saber como é que está o padre Leonir, como é que está a sua saúde. A gente vê o senhor aqui celebrando, a gente fica muito feliz em reencontrá-lo. Esta semana, eu fui fazer os exames periódicos que a gente faz a cada quatro meses, que é aqueles para ver se o câncer voltou, se não voltou. E a pedido do médico com quem eu me tratei em Porto Alegre por quase 50 dias, ele exigia de mim agora, nesses dias, uma ressonância pélvica e tomografias. Então eu fiz essas tomografias e agora, segunda-feira, vou para Ijuí, converso com o médico que fez a minha cirurgia e ele vai entrar em contato com o médico que me cuidou lá em Porto Alegre nesse último tempo para ver o que nós vamos fazer. Então, a partir de segunda-feira, eu poderei assim mais claramente dizer vai acontecer isso, vou fazer isso. Aí eu vou informar vocês, vou mesmo lá na rádio. Nunca escondi nada e nunca vou esconder nada. Se tiver que dizer notícias boas, eu vou dizer. E se eu precisar pedir orações para mim, vou pedir. E se tiver que enfrentar de novo quimioterapias, eu vou fazer. Porque eu tenho certeza que com a oração do povo, a minha boa vontade e a garra que eu tenho para viver, eu vou conseguir, se Deus quiser, vencer essa doença que o pessoal não gosta de dizer, mas que a gente tem que enfrentar. Eu digo assim que no primeiro momento, quando eu soube da doença, eu fiquei um pouco assim debilitado. Hoje eu digo para todo mundo, eu agradeço a Deus porque passei por isso, porque eu aprendi a ser melhor. Até então, eu sentia assim que Deus estava comigo, caminhava ao meu lado. Hoje, além disso, eu me sinto que eu estou nos braços de Deus. E quando você está nos braços de Deus, você fica tranquilo. Assim como uma criança fica tranquila quando está no colo do pai e da mãe. Assim eu estou me sentindo bem acolhido, amado, nas mãos de Deus. E a gente fica na torcida e tenho certeza que as notícias boas virão. E a gente conhece e sabe. Monsenhor Leonir chega lá na rádio sempre brincando com a gente. Ele para quem não sabe, ele me passa trote às vezes lá na rádio. E a gente fica muito feliz por essa alegria que o senhor irradia por onde passa. A gente deseja um bom fim de semana e obrigado por nos atender mais uma vez. Eu agradeço essa oportunidade e dizer assim, por que eu vou alegre na rádio? Porque a Rádio Luz e Alegria é um ambiente de família. Claro que nós temos dificuldades, claro que nós temos problemas, claro que nós temos limitações, mas nós procuramos superá-las. E a gente supera como? Conversando, dialogando, rezando uns pelos outros, apoiando esse trabalho maravilhoso. Eu sei que é desgastante trabalhar numa rádio. Eu tenho um programinha ali por todo dia e sei quanto que se exige para se preparar. Mas eu fico feliz porque vocês... Eu vou dizer com convicção. A minha primeira família é da minha família mesmo, a igreja e a Rádio Luz e Alegria. Que maravilha, que bom, que bom. Padre Leonir,
Bom descanso, obrigado mais uma vez. Eu que agradeço e que vocês sejam muito felizes no trabalho e continuem evangelizando através das ondas da rádio, da FWTV e das redes sociais e o jornal Folha do Noroeste. Então, sempre um prazer conversar com o Monsenhor Leonir. A gente até pretendia conversar com o Padre Vitor, ele esteve na rádio hoje pela manhã, já conversou com toda a nossa audiência, conversou com os amigos nas redes sociais, ele segue atendendo os fiéis, os familiares que vieram lá de Rio Grande também para acompanhar essa cerimônia. A gente agradece o seu carinho, a sua audiência, você que acompanhou essa belíssima celebração, mais detalhes também e a galeria de fotos com momentos muito marcantes desta celebração também nos portais do Complexo Luz e Alegria. Um grande abraço a todos.